Bom dia. Em primeiro lugar, obrigado por entrar na sua casa, por estar me vendo, me ouvindo. E ontem eu falei que um dos meus assuntos hoje seria agricultura chinesa, de fato. Mas antes eu quero falar um pouco sobre o agronegócio brasileiro. Nós vimos ontem que ele é uma aberração. Por que ele é uma aberração? Porque ele se baseia no paradigma da Revolução Verde. O paradigma da Revolução Verde é uma aberração contra as leis do Criador ou da natureza, e conforme a sua crença pessoal, porque na natureza os seres vivos se adaptam ao meio ambiente e aos outros seres vivos. O paradigma da Revolução Verde, que é o que é usado no agronegócio brasileiro, faz exatamente o contrário. Faz assim, não, esquece o que a Terra vem fazendo há 4 bilhões de anos, ou esquece a maneira como Deus criou as coisas. E vamos fazer diferente. Ao invés de adaptar o ser vivo, no caso planta, ao meio ambiente, vamos adaptar o ambiente quimicamente ao ser vivo. Quando você fala adubar, fertilizar, isso você está falando. Você está tornando o ambiente mais fértil para um determinado tipo de planta. Certo? Quando você fala em vamos melhorar a semente, inclusive geneticamente, você está pegando as leis da natureza de Deus e modificando para adaptar ela. Para o seu próprio interesse. E eu vou dizer uma coisa para vocês. Uma lavoura é um dos ambientes mais estéreis que existe na natureza. Tio Leider aqui, eu conheço alguns desertos. Eu já tive no, na Puna, já tive no deserto peruano, eu já tive no Atacama, eu já tive na Patagônia. Na Patagônia, eu já tive em dois desertos asiáticos. E eu posso garantir para vocês, e o Google está aí, posso garantir para vocês que a biodiversidade num deserto é muito maior do que numa lavoura. O que a gente tem em uma lavoura, principalmente depois de jogar praguicida, herbicida, fungicida, é um ambiente quase estéril, feito para apenas uma espécie. Certo? Não tem comparação com o que você acha em um deserto. O deserto, repito, mesmo do Atacama, tem muito mais vida do que uma plantação monocultora brasileira no estilo agronegócio. Certo? Muito mais vida. Então, quando a gente está falando em expandir a agricultura brasileira, por exemplo, o Cerrado foi destruído e ninguém lamenta. Nossa, o Cerrado, como disse até inclusive um candidato à presidência, Cerrado era um deserto e agora virou um campo produtivo. Gente, por favor, eu moro no Cerrado, eu nasci no Cerrado. Meu pai, meu avô, meu bisavô, né? Minha bisavó, meus tataravós, eu sou descendente de indígenas que viviam aqui. Né, Caiapó do Sul. Vivemos no Cerrado. Isso aqui não é um deserto. Eu posso garantir para vocês que o Cerrado é qualquer coisa do mundo, menos um deserto. Isso aqui é lindo, ou melhor, era, né? Depois que vira pasto, e depois que vira lavoura de soja ou lavoura de milho, isso aqui é muito mais do que um deserto, porque os desertos são bonitos. Certo? E mais do que isso, além dessa aberração, o agronegócio, do ponto de vista econômico e fiscal, é outra aberração maior ainda. Deixa eu explicar para vocês por quê. Os defensores, né, os ideólogos do agronegócio, dizem que o agro sustenta o Brasil. Isso não é verdade, isso é mentira. É o contrário que acontece. Porque o agronegócio recebe centenas de bilhões de financiamento subsidiado. Esse subsidiado quer dizer que eles pagam muito menos imposto, muito menos juro que você. Mas quem paga essa diferença de juro entre o que é cobrado das pessoas e o que é cobrado dos latifundiários? É você, meu irmão. Quando você está falando de empréstimo subsidiado, quem está pagando o juro a menos é você. Está tirando dinheiro da saúde, está tirando dinheiro da educação, está tirando dinheiro da aposentadoria, está tirando dinheiro da assistência social, da ciência, da tecnologia, para enfiar no bolso de latifundiário. É isso que significa empréstimo subsidiado. Quem paga é você, somos todos nós. E pior, qual que é o retorno? O retorno é na forma de imposto? Não, porque o agro não paga imposto. Graças a uma lei do Fernando Henrique Cardoso, que não foi desfeita, a Lei Candir, o agro não paga imposto. Certo? Não paga imposto. Não tem imposto sobre exportação. Como o agro é feito para exportar, ou seja, para destruir a natureza brasileira e produzir comida para animais estrangeiros, que é isso que é feito, ele não paga imposto.
Então, qual que é o retorno que o agro dá para a sociedade? Além de contaminar as águas, destruir o solo, o lençol freático, contaminar as plantas, aquilo que a gente come, o ar que a gente respira, o leite que os nossos bebês bebem. A contribuição é enriquecer algumas pouquíssimas pessoas. Então a gente tem que fazer essa discussão, certo? A gente tem que fazer essa discussão, a gente tem que ver as coisas com realismo. E a realidade é essa. Sinto dizer, sinto muito dizer, não tem nada, por favor, contra o campo, nada contra o negócio, de forma alguma. Mas do jeito que é feito, é uma aberração econômica, é uma aberração natural, é uma aberração fiscal, é uma aberração contra a vida, contra a sociedade e contra a economia brasileira. Então isso tem que ser pelo menos repensado. Esses problemas têm que ser enfrentados. Você não pode ficar colocando todos os custos que o agronegócio traz para a sociedade e para a natureza brasileira debaixo do tapete. Ok? Beijo.